Olá, amantes da sétima arte, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo. Meu nome é João Victor Casimiro Sucupira, bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral. Hoje eu estou de volta com um quadro Desbravando no Cinema. No Desbravando no Cinema de hoje, eu vou assistir o filme Super Mario Bros. O filme. E gente, agora eu vou mostrar para vocês alguns displays de chão. Pessoal, olha só essa display de chão do filme Super Mario Bros. O filme. É esse filme que eu vou assistir. Tem o Mario, a Princesa Peach, o Bowser e o Luigi. Legal, hein? Pessoal, olha só essa display de chão do filme Dungeons & Dragons Honra Entre Rebeldes. Nossa, pessoal, vai estrear muito filme bom neste ano. Pessoal, olha só essa display de chão do filme Pânico 6. Um filme de terror, hein? Nossa, hein? Sabe, eu não gosto muito de filme de terror, não. Pessoal, olha só essa display de chão do filme John Wick, Baba Yaga. Nossa, hein? Pessoal, olha só essa display de chão do filme O Exorcista do Papa. Nossa, um filme de terror, hein? Como vocês sabem, eu não gosto muito de filme de terror. Gente, olha essa display de chão do filme Shazam, Fúria dos Deuses. Legal, hein? Pessoal, já estou indo para a sala de cinema para ver o filme Super Mario Bros. O filme. Pessoal, olha só a sala X Plus Laser. É, legal, hein? E pessoal, olha, eu peguei também o combo do filme do Super Mario, que é o copo aí da UCI. Pessoal, olha só o filme Roubo Marinho, agora é o filme Velozes e Furiosos 10, Aquaman, O Reino Perdido, Jogos Vorazes, O Exorcista do Papa e o filme John Wick 4. Nossa, pessoal, vai estrear muito filme bom neste ano. Gente, eu tô entrando na... Pessoal, olha só esse display de chão do filme John Wick 4, Baba Yaga. Legal, hein? Na sala de cinema... Para assistir o filme Super Mario Bros. O filme, dá pra ver que tá um pouco iluminado. Pessoal, já tenho que desligar porque já já o filme já vai começar. Tá legal. Vamos lá. Com um bigode que nem o seu. Acha que eu conheço todo humano de bigode que usa uma roupa igual a minha e um boné com a primeira letra do nome? Conheço não! Sem problema! Que lugar é esse? Pessoal, que legal esse filme, sabe, gente? O filme Super Mario Bros. O filme, nossa, gente, esse filme é bem legal e divertido. Eu recomendo que vocês assistem. Pessoal, mete o dedo no like, que esse like ajuda muito meu canal. Se você não for inscrito, seja bem-vindo, se inscreva no canal e clica no sininho para ativar as notificações quando tiver de novo. E pessoal, muito obrigado por assistir esse vídeo e até o próximo vídeo e tchau!